E aí, galera, a moto que eu vou testar é essa aqui, a Kawasaki Ninja 400, sem placa, vai dar certinho. Olha a cara da malvada. Aqui tem umas características dela. Vamos lá. O comprimento total 1,99m, largura total 710m, mais estreita do que a Versys lá. A distância entre eixo é uma boa característica, 1,37m. Altura do solo 14cm, dá pra passar nas lombadas aí, legal. Altura do assento 785, ou seja, baixinho, ó. Baixinho, deixa eu ver se tá gravando aqui, legal. Aqui tá aqui com a gente, o Edson Paz e o Denilson. É, o Denilson vai testar essa aqui e o Edson a Versys X 300. A capacidade do tanque, 14 litros, da Ninja 400. O peso em ordem de marcha, ou seja, com óleo, né, com a gasolina, 168 quilos. Performance, o pessoal quer saber, né? Ó, 48 cavalos de potência com giro de motor a 10.000 RPM. Torque máximo 3,9 kgfm a 8.000 RPM. É bonzinho o torque, viu? Para faixa da 300, 400. O motor são dois cilindros paralelos, com duplo comando de válvula, né? Na parte de cima do cabeçote, DOHC. São 8 válvulas, arrefecido a líquido. Isso é importante, viu? A taxa de compressão 11,5:1. É uma taxa alta, viu? É boa. Isso quer dizer que ela é eficiente. Vamos lá, preço sugerido, né? R$ 23.990 a versão ABS. E a versão KRT, réplica, R$ 24.990. Aí tem frete, né? Tem seguro ainda por fora. São 6 marchas. Suspensão dianteira 41mm. A bitola, né, da bengala. Suspensão traseira tem amortecedor a gás com ajuste de pré-carga de mola e a atuação por link, ou seja, é confortável. O curso da dianteira é 12 cm, né, 120mm, e a traseira 130mm. Aí tem um ângulo de caça de 24,7 e o treio 92. Esse treio, quanto menor aqui, é mais fácil dela fazer manobras, né, fazer curva. O ângulo de estressamento é o quanto ela inclina aqui no guidão, 35 graus, para esquerda e para direita. Os pneus. O traseiro aqui, ó, Diablo Rosso, ele é o 150, 60, raio 17. E o dianteiro. O dianteiro 110, 70, R17. As pinças de freio. Aqui o dianteiro 310mm e a traseira 220mm, freio ABS. Se você tiver interessado, vem aqui na Tokyo Kawasaki, fale com um dos vendedores. E também tem o André, que é nosso parceiro. Aí é máquina. E aí, galera, beleza? Sou o André Igor, consultor de vendas aqui da Tokyo Kawasaki. E agora com vocês aqui a Ninja 400, pela lente do meu amigo aí Alexandre XRE300. Alexandre está possuindo uma Kawasaki 650, ele pode falar com o meu atendimento aqui na loja, as condições de... Show de bola! E é isso aí, vamos lá! Essa motoca aqui, se você tiver interesse, tiver uma moto usada, quiser dar de entrada, vem pra cá, que a gente recebe a sua moto, certo? Essa unidade é de test rider, mas a gente tem ela 0km por R$ 25.590, certo? E tem ela na versão KRT Edition também, que é com grafismo lateral, aquele grafismo de picha. Top demais, R$ 26.890, certo? A motoca que já vem com 48 cavalos de potência, 39 kg de torque. Moto que é delicinha na mão de pilotar. Eu mesmo, se tivesse saído ela antes da Z900, teria pego. É excelente a moto. E aí o Alexandre vai poder falar um pouquinho mais, dando uma tocada nela. Vou testar ela já. Vamos embora. E aí você pode trazer sua moto usada e dar de entrada? Pode sim. A gente faz a avaliação por telefone mesmo, se quiser anotar o contato. É o 83, certo? Da Paraíba. 987140830. Manda lá no WhatsApp foto da tua moto. Ó, eu vi que você anunciou moto lá no canal do Alexandre e tal. Minha moto é essa, manda foto do documento, a gente faz a avaliação da sua moto,
faz orçamento de financiamento também com condições especiais. Show de bola. É isso aí. Valeu. Vai, ótimas vendas. Aí como é que foi a negociação dele? Acho que já tem vídeo lá no canal. Tem vídeo lá no canal. A negociação foi top das galáxias. É isso aí, velho. Se você vier aqui e tiver vontade de comprar a moto, você não sai a pé. Sai não. Pode ver. O grafismo dela foi todo remodelado da Ninja 300 para 400. Lanterna traseira dela, a mesma lanterna da ZX10. A moto veio muito top. Suspensão traseira dela é ancorada no motor, não é no quadro. O quadro veio mudado também, veio de para treliça, né, agora. Suspensão dianteira muito mais segura. As bengalas mais largas te dá maior segurança. Tem um paralama aqui, né? Pinças de freio veio com dois pistões maiores. O disco já é flutuante. A ancoragem da pinça axial, mas o freio dela uma alicatada top. Você não vai precisar mais disso nessa máquina. Enfim, manutenção ficou basicamente a mesma da 300. Prazo de revisão mais longo, de 1000 km, as demais de 6 em 6. Então assim, cara, a moto do momento é a Ninja 400. Ninja 400, e vamos testar ela. Vamos ver aqui como é que é esse painel aqui, né? Olha a animação, show de bola. Isso aí, a moto bem baixinha, um guidão bem baixinho, né? Esportivo. Olha aí o bonde, o bonde da Kawasaki. Embreagem muito macia. Vamos sair com segurança. A moto grita, viu? E é forte. Show de bola, meu velho. Essa moto também ela tem localizador de neutro. Você separa, bota a primeira. Separa já na primeira, né? Aí você, quando joga pra cima, ela não entra a segunda, só entra o neutro. Show de bola. Vocês escutaram aí o grito do motor? Ninja 400. Os detalhes das especificações estão aí no vídeo. A embreagem dela é igual a da Vespe, bem maneirinha. É. Mas eu ainda não coloco o calcanhar no chão. Nossa! Vamos lá. Meu velho, o desempenho dessa 400 é show, viu? E olha que eu já tô acostumado com a 60. A bicha anda, velho! Ei! Peraí! Ei! Rapaz! Quase que não pagava, bicho! Anda, mano! Anda, bicho! Quase que não pagava uma 650! Meu velho, Denilson Motovlog, com a 60 deu trabalho de pegar a Ninja! Deu pra boa, velho! Aqui é Ninja, meu velho! Ei! Essa aí, ela foi desenvolvida pra passear, e essa aqui é pra correr. Por isso que ela tem um... Por isso que você tem uma poeira. Mas também isso aí, né? Vamos aqui, indo assim, desse... Ha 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 ha.
Meu velho, essa Ninja. Ah, o desempenho dela é espetacular, velho. Ela, você, quando sai na primeira, que o giro passa, nem olhei aqui qual é o giro, mas quando ela passa de um determinado giro, parece que tem um turbo que entra aqui e empurra com tudo, força. A moto dá um pulo assim na frente, que a 60 fica pra trás, velho. Desempenho dessa 400 aqui é excelente. A Ninjinha anda, viu? Tira a onda. Meu velho. Ela é mais pra aproveitar, pra aproveitar. E a embreagem bem molezinha. Essa a Ninja 400 aqui. Aqui no asfalto ela é bem confortável. A suspensão bem é macia no ponto certo. Ela absorve bem as imperfeições do asfalto. Agora é um asfalto bom, né? Nas lombadas passou de boa, não arrastou em nenhuma delas. Quero agradecer ao André Igor, lá da concessionária Tokyo Kawasaki, pelo convite para testar a Ninja 400. Também quero agradecer à concessionária Tokyo Kawasaki por ceder as motos, né? Se você está na dúvida se uma Kawasaki é boa para você, dê uma passadinha na Tokyo, você vai ser bem atendido e todas as suas dúvidas serão sanadas. O telefone da Tokyo é 83, prefixo, né? Prefixo 83-3244-4445. Ligue já. Para andar no trânsito urbano de boa, a gente tá aqui andando em baixa velocidade nas ruas locais, sem problemas. Moto é confortável. Denilson disse, acelera, acelerei. Que é pau, meu velho, é pau. A moto é boa, velho. A moto é muito boa. Então, se você não tem experiência, não vá na onda da gente que tá acelerando aqui. E não vá acelerar também não, viu? Ah, me liguei nessa moto. A partir dos 8.000 RPM, o torque acorda. Por isso que a moto dá aquele empurrão. Você já tá no giro alto e de repente você vem aquele empurrão e você é jogado para frente. Foi isso que deixou o Denilson comendo poeira naquela hora. Peraí, tá filmando ainda? Tá. Tô filmando. Essa moto tá mirando pra o senhor? Olha! Foi. Chega batendo? Chega batendo? Dá um real. Tá filmando, dá teu alô aí. Já tá com tatuagem já. É meu velho. Dá teu alô aí. Olha, é brabo, hein? Agora, a gurizada gosta, viu? Não, é perigoso, é perigoso. Vem pra calçada aqui, pra os carros não baterem em tu. Fala a facção, fala a facção. Dá um alô? Ah!